E o super sorteio mensal do mês de junho está maravilhoso. Simplesmente uma AK-47 Wild Lotus, uma Glock Emerald e todas as facas Gama Doppler do CS, incluindo Butterfly, Karambit, M9, Baioneta e muito mais. Esse super sorteio está avaliado em R$95 mil. E para participar, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom CALVO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Vamos lá, guys. É o seguinte, o Paco, não é o Paco Rabanne, tá? É o Paco Terminator. Ele disse ter depositado $10 e fez uma forra universal aqui no CSGONET usando o cupom CALVO. Vamos ver se é verdade. Dia 25, ele depositou no dia 3 de junho, não depositou mais, voltou a depositar no dia 25 de junho. Hoje é dia 28, fazem 3 dias, mais ou menos. É, ele depositou 11 horas da noite, praticamente 2 dias atrás, né? $10 virou 13, com cupom CALVO. Ele chegou, ele tava abrindo caixa PowWord de $2. Aí depois ele foi pra uma caixa Summer Days de $1. Aí depois ele foi pra caixa Saulo Mini. Abriu uma Saulo Mini, não veio nada. Duas Saulo Mini de 1,50, né? 1,50. Provebile 9998. Ganhou uma M9 Gama Doppler de $1,738. Trocou essa M9 por uma Butterfly Slaughter. Voltou $52 de troco pra ele. E aí ele abriu mais uma Saulo Mini, duas Saulo Mini, três, quatro Saulo Mini. Aqui é Saulo Mini, ainda é. Quatro Saulo Mini. Então ele abriu no total 6 Saulo Mini. Em 6 Saulo Mini, na segunda caixa, ele ganhou uma faca de 1.700 lavé pedrada, trocou por uma Butterfly. Aí ele abriu uma caixa Raze Mini, duas caixas Raze Mini, três caixas Raze Mini. Na quarta caixa Raze Mini de $1.30, ele ganhou uma luva. Uma luva não, ele ganhou uma Butterfly Freehand de $845. Provebile 998. Nossa, se ele tivesse continuado na Saulo Mini, ele teria ganhado outra M9. Essa Butterfly foi vendida uma aqui por R$10 mil. Essa daqui vendeu por encomenda. Maluco, maluco. Vendeu por encomenda, mas tá aqui na casa dos R$10 mil. Encomenda por R$9 mil. R$10.650, uns 10.500. E mais essa luva de R$5.600. $10 virou R$16 mil. Com um único depósito de $10. Não foram vários, foi um. Usando, é claro, o maior, o melhor cupom CALVO. $10 virou $2.900. Vamos ver ela lá dentro do jogo. Float 0.22, field tested. Float 0.37, field tested. Também ele meteu um kit. Luva, slingshot, butterfly, slaughter. Um depósito de $10. Eu considero esse kit um kit tier A. Pra mim, tier S é kit com rubi, safira, etc e tal. Vamos fazer um depósito de presente pra ele aqui de $300. Cupom CALVO, 30% de bônus, $300 vai pra 390. Por ele ter trazido esse conteúdo absurdo pra gente. Mano, eu vou tentar fazer uma paradinha aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 skip head. Ai, loucura! 6% de chance. Primeira. É. Vamos abrir de duas em duas. Pagou uma AK Case Hardened. Legal, já foi $192 e a gente ainda nem gastou todo o bônus. Vamos abrir mais uma aqui, que aí a gente gastou todo o bônus. Legal. Legal. Então já ganhamos aqui uma AK Case Hardened pra ele de presente. Depositamos 300. Ainda estamos com 298, então gastamos $1.50 do saldo real. Gastamos apenas o bônus do depósito e já ganhamos uma AK de $200 pra ele. Ó, veio com uns adesivos legal nela. Ela vale R$1.264. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 8, 9, 10. Eu falei que tinha que esquivar, porra. Agora tem que pagar, né? Mano, aqui a gente podia simplesmente abrir caixinha safe pra garantir o lucro a ele.
mais ainda. Só que como o cara já tá muito no lucro e a gente já ganhou também 1.200 e poucos reais pra ele, eu acho que é válido um risquinho aí pra tentar estourar no norte. A gente sabe que não é fácil, mas dá pra sonhar. Dá pra sonhar. Que? Cheatado! Cheatado! Você, Paco! Você é cheatado! Se fosse na minha conta, você estava aí. Conta bufada. E na conta do Paco? Ele que é bufado, caralho. É ele. Não sou eu, não. É ele. Paco, não tem. Graças a Deus, não tem essa desert pra pegar. Você pode escolher qualquer outra skin aqui em troca, Paco. Pega um kit azul. O que você acha de uma Flip Blue Steel com uma luva Fade? Top? Então tá lá. Saulo, 3 contas depositadas, 3 lucros. Que dia, meus amigos. Que dia. Mano, então aqui a gente depositou 300 dólares na conta do Paco. A gente tá saindo com uma faca de 300 dólares, uma luva de 300 dólares e uma AK de 200 dólares, porra. Mais de 800 dólares. Agora tem que skipar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14. Eu senti 14, vai ser no 14 que nós vamos skipar, pronto. Será que vem mais uma? Sentiu 14? Não. Que sacanagem, pô. Bora. Será que vem mais... Canalhas! Passa! Dava pra ter skipado 20, hein? Dava pra ter skipado 20. Foi o feeling errado, velho. Ah, não brinca. Agora vamos abrir as caixas gratuitas. Chegou a luva e a faca. Ai, velho, que god. Olha, meu Deus. Nós ganhou pra ele aqui agora com depósito de 300 dólares. 1.264 mais 30 mais 1.847 mais 2.083. 5.224. Com mais os 16. Isso aqui foi com os depósitos de 300 dólares que eu fiz pra ele, de presente. Então os 300 dólares que eu depositei pra ele virou 949 dólares. Se considerar o profit que ele fez com os depósitos de 10 dólares dele, 21 mil reais, 21.224. Olha essa AK, que da hora, velho. Esse detalhe aqui no pente desse azul sólido, muito show. Olha, nossa. Toma, luvinha Fade Float 044. Ele queria uma luva azul pra fazer um kit azul junto com a Flip Blue Steel dele. Veio com Float 0.10 Minimal Wear. Olha. Que dia, meus amigos. Que dia. Depois de todo esse tormento, velho. Na vida tem aquele bagulho do passa a tempestade pra vir o sol. Caralho, depois de 3 dias de tormento pra voltar pro Brasil. Pois é, pra galera que tá assistindo no YouTube, não tá entendendo o que aconteceu, mas basicamente foram 3 dias tensos pra voltar pro Brasil, porque o meu voo atrasou nos Estados Unidos, a escala no Panamá eu perdi. Aí foi... Nossa, foi muita treta. Quase sumiram com minha mala. Mas no final deu certo. Tô no Brasil. CSGO.net. Cupom CALVO. 30% de bônus no seu depósito. Seu inventário já era top, velho. Já tinha um Azalp da hora pra caralho. AK da hora pra caralho. Agentezinho. Só que agora, de verdade mesmo, seu inventário foi de um inventário normal, entre aspas, pra um inventário top.